Esse vídeo é especial para você que fala que a mamata com o governo Bolsonaro acabou. É especial também para você que fala que a Lei Rouanet foi criada para roubar dinheiro público e que não foi comprado vacinas porque não tem dinheiro, vejam só. O PT acabou com o país, por isso é que não tem vacina. O Bolsonaro vai dar de mão beijada 3 milhões e 200 mil. Não, você não ouviu errado, não. 3 milhões e 200 mil pro Edir Macedo, o dono da Rede Record. Sabe pra quê? Pra comprar aquela novela brega de 2015 que eles fizeram que ninguém assistiu, cujo título é Os 10 Mandamentos. É isso aí. Pra ajudar os parças na mamata divina, o Bolsonaro vai desembolsar 3 milhões e 200 mil. E não o suficiente pra reprisar essa novela na TV Brasil, que ele chamava de TV Lula, porque segundo ele, o Lula usava pra fins pessoais. Como sempre, a velha estratégia olavista, né? Acuse-os do que você mesmo faz. Bolsonaro vai pagar a bagatela de R$13.200 por cada um dos episódios dessa novela, que com certeza você vai lá, né? Na TV Brasil assistir, e que tem muita utilidade mesmo, muito educativa, né? E que respeita completamente a isenção que o Estado deve ter com relação a todas as religiões, porque com toda certeza ele tá fazendo essa mesma graça para todas as outras religiões, não é? Só que não. Eu vou trazer para você essa matéria, publicada pelos companheiros da revista Fórum. Mas antes eu vou pedir para que você pare aquele segundo para deixar o like. Você sabe, o like ajuda as pessoas a descobrirem o vídeo. Você clica no like, o pessoal corre para assistir o material. Você também pode se inscrever no nosso canal, que é totalmente de graça, ou mandar pix para nós no endereço aqui, ó, rony@vaipix.com, e deixar aquele comentário para nós que é muito importante, beleza? Eu vou ler a matéria para você, publicada pela revista Fórum, e ao longo do vídeo eu vou deixar aqui o nome dos companheiros que estão mandando pix para nós. Afinal de contas, a gente precisa agradecer essas pessoas, tá bom? Vem comigo aqui. Bolsonaro paga R$13.200 para Record para cada um dos 246 episódios da novela Os 10 Mandamentos. O total, como eu disse a você, alcança 3 milhões e 200 mil. Isso é mais do que o Sítio de Atibaia e o Triplex juntos, só para você ter uma noção. Após desistir de pôr um fim na TV Brasil, chamada por Bolsonaro de TV Lula na campanha eleitoral, o próprio Bolsonaro transformou a emissora pública num antro para agradar seus apoiadores e a mídia aliada. A mamata divina. Eu ouvi um aleluia, irmão? Comenta aí. A partir dessa segunda-feira, dia 5, a TV Brasil passa a transmitir diariamente a novela Os 10 Mandamentos, que foi ao ar pela Record ainda em 2015. Por cada um dos episódios, como eu disse, que são 242, o Bolsonaro vai pagar R$13.252,35. Pensa no tanto de vacina que dava para comprar com isso aqui. Lembro a você, mais uma vez, a emissora é do Bispo Pedi Mais Cedo, da Igreja Universal do Reino de Deus de cabeça para baixo. O grande empresário da fé que te aproxima de Deus, inclusive mais rápido, se você quiser ir lá frequentar um culto presencial durante a pandemia. O contrato de licença da obra disponível no sistema Compras Net, que é disponibilizado pelo portal Transparência da Controladoria Geral da União, tem um valor que passa de mais de R$3.200.000. O acordo permite a exibição da primeira e da segunda temporada da novela de março desse ano até 15 de setembro de 2022. Acuse-os daquilo que você mesmo faz, dizia o mestre Olavo de Carvalho. O Bolsonaro falava que era TV Lula quando a TV tinha um propósito para todos os brasileiros. Agora lá virou um cabide de emprego. É a TV Bolsonaro. Não é só essa novela aí que vai favorecer o Bispo Pedir Mais Cedo. Vários outros programas, como eu vou mostrar para você adiante, vão ajudar a elevar a autoestima do mito, a garantir a eleição para 2022. O mito que já está desesperado graças aos seus golpes fracassados. E como eu disse na introdução, isso é para você que falava aí que acabou a Lei Rouanet, a Lei Roubanet, ou a mamata acabou, ou que não tem dinheiro para comprar a vacina. Isso é para você que fala isso nas redes sociais, se sentir um trouxa, se sentir um otário. Mais uma vez você vai ter que defender uma coisa que o Bolsonaro atacava. Mais uma vez você vai ter que engolir o seu orgulho e defender o mito das coisas que você babava de falar nas redes sociais. Vai lá, defende que o mito tem que mandar um dinheirinho para a igreja, tem que comprar um episódiozinho de novela e colocar os parça para trabalhar, ó,
na tetinha do Estado com coisa velha que ninguém quer ver mais. Dias difíceis para ser bolsominion, não é mesmo? Agora, espero que você entenda o que o Bolsonaro quer dizer quando diz que a Rede Globo ataca ele porque não recebe mamata. Quando diz que a gente fala mal dele porque não recebe mamata. Nessa hora, ele tá confessando. Quem fala bem de mim é porque recebe dinheiro. Agora, eu espero que você entenda por que canais como Jovem Pan, com seu programa Pingo nos Is, Record e tantos outros, falam da pandemia com números de pessoas que sobrevivem ao Covid-19. Coisa que ninguém no mundo faz, porque não tem relevância para analisar o risco em saúde. Mas aqui no Brasil se faz, né? Só nos canais bolsonaristas. Ou então, o kit cloroquina. É tão bonitinho como eles falam. Não há comprovação científica de que não funciona. Quando isso quer dizer que não funciona, não é para você tomar. E há comprovação de que não funciona, sim. Mas eles ainda querem viver com a notícia atrasada, né? Quando é para ajudar o mito, damos notícias de 1954, se for preciso, ignorando as atualizações. Espero que você, bolsominion, já esteja se sentindo otário o suficiente, né? Que nem aquele vídeo da ex-bolsominion arrependida. A estratégia misteriosa de Bolsonaro já virou xadrez 360 dimensões, né? Ninguém entende mais o que ele tá fazendo. Mas entende sim, ele só tá fazendo o que é bom pros amigos dele, só tá garantindo a sua cadeirinha pra 2022. E você, trouxa, tá batendo palma sem ganhar nenhum real. Haha, bolsominion. Olha aqui comigo as outras mamatas que vão ser exibidas na TV Bolsonaro. Além da novela, a TV Brasil vai exibir, a partir dessa segunda-feira, uma grade de programação que inclui os noticiários locais Repórter DF, Repórter Rio e Repórter São Paulo, transmitidos ao meio-dia. Eleito com a promessa de acabar com o que ele chamava de TV Lula, o Bolsonaro aparelhou a emissora, que faz parte da EBC. E agora pretende repaginar o canal com uma reforma gráfica, visual, troca de cenário e criação de novos programas e edições regionais de telejornais do Distrito Federal, Rio de Janeiro e de São Paulo. Além da nova programação, o governo federal vai gastar 10 milhões. 10 milhões, dá para comprar outro sítio de Atibaia, para dar um banho de loja na emissora. Um contrato assinado em 2019 entre a Secretaria Especial de Comunicação, a tal SECOM, que faz mentiras industriadas por Bolsonaro, e a EBC, que gere a TV Brasil, prevê uma multa caso a estatal não siga a linha editorial do governo. Além disso, a emissora é obrigada a fazer a cobertura de jogos de futebol e a inauguração de rodovias pelo presidente. Em dezembro de 2020, a TV Brasil transmitiu ao vivo, por 10 minutos, o Bolsonaro acenando para motoristas na inauguração de um trecho de 27 quilômetros da BR-116, em Barra do Ribeiro, no Rio Grande do Sul. Ele está transformando na TV do Kim Jong-un o Bolsonaro. Desesperado, é claro. Você sabe, hoje nós já demos resultado de pesquisa, que ele perde em primeiro turno para o ex-presidente Lula e perde para vários outros candidatos em segundo. Ele já sabe que o golpe que ele tentou dar contra os governadores, usando o exército, também fracassou. E ele já sabe que não tem mais para onde correr e como ocultar o fato de que ele é o responsável pelas mortes em decorrência do Covid-19 aqui no Brasil, o excesso de mortes. Isso é desespero e, ao mesmo tempo, está retribuindo, desmembrando, desossando o Estado como uma vaca que acabou de ser sacrificada e dando os quartos para esses caras que ajudaram a colocar ele lá e ainda o mantém. E você, idiota, bolsominion, continua consumindo material destes indivíduos e acredita cegamente no que eles falam. Tem que ser muito gadinho. Fala mu aí nos comentários. Eu quero ouvir o seu mugido, meu amiguinho bolsominion. Faz mu! O seu mu pra mim é música. Vocês estão perdidos na mão do pior gestor, o mais fanatizador, o mais doente, o mais ignorante e agora genocida e não pela primeira vez, mamateiro, né? Mamata tem pra todo lado, você que não quer enxergar. Mas pra você que não tá nessa, peço, se você gosta do nosso trabalho, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo nas suas redes sociais, porque isso ajuda muito o nosso canal a crescer. Se você puder também, assine o canal por valores a partir de R$3, então seja membro ou manda no nosso endereço aqui no cantinho, ó, rony@vaipix.com. A gente se vê mais tarde, um abraço, fui!